População hoje município de Atauro tuir votação na Fatem, mas que se dá muda cartão eleitoral. Diretor-Geral, Secretariado Técnico Administração Eleitoral, Acelino Manuel Branco Hateten, preocupação para que o Sirai Laran no Rai Liur, quando a cara participa e eleição, mas ela consegue participar, também se dá barak, se dá o documento oficial tolo, anexa um passaporte, bilhete e identidade, no certidão RDTL. Antes nene eleitores a Atauro nene integra vai a município dele, unidade geográfica município dele, posto administrativo Atauro e dirap nene suku, mas ho criação de município fon, unidade geográfica maga município Atauro e diretamente ho suku, então halo konket tem que bahalo atualização, ho base sera ter lei recensamento, cada tem lori documentos oficial tolo nene ida. Então halo ikus mai, tem momento nene, barak mos si dag bela aktualiza tamba dificuldade ato acesso baia documentos tolo neida. Então ter progresso nebe magia quase metade de fusi eleitores Atauro nia nebe mag uluk si integral unidade geográfica dilin nia mag aktualiza na ba ter unidade geográfica fon nebe magia. Mesmo nene a mi consulta na ho parte legal kataka possivelmente, mesmo se a cidade atualiza, mas também se o cartão eleitoral unidade suco Atauro Nenian. Mesmo antes de ser nesse posto, mas agora se vai no município, também a lista votante né, se imprime, né, se eleitor na área, né, se sai a nível suco. Então, lá sai a nível município. Mas, né? Então, também a mesma solução ainda, que a tabela lori facilita para eleitores serem na vema que carik ser se dá atualiza ser na cartão ba unidade geográfica municipal da Urunenian, mas vê também lista votante nesse moço det na ter suku então ser bele continua e direto para tu bele vota na Faten. Agora nessa moço vai a posto administrativo ser ia lore ia hatulia antes nesse ser anesan suku mas vê transforma na vai a posto. Mas vê se é Naran, continua moço e suco da Nebema, agora transforma na Bahia, posto Nebema aqui. Incluímos Bahia, Maluk Ser Nebema, Uluk participa aí centro de votação paralelo. Né? Cata que neste momento a eleição da Neita se ela implementa centro de votação paralelo. Antes, né, representante do povo e o Fucum Parlamento Nacional preocupa com o assunto né, lehusi plenária e o Parlamento Nacional. Total população e o município de Atauro, Hamutu, Criunsanu, Luresin, composto de Suku Lima, Hanesan Suku Beloi, Bikeli, Makili, Makadadi, Novila Maometa. Tito Silva, Santina de Jesus, Gemen.